Agora vou mostrar a harmonização dos meios, isto é, os recursos, com as finalidades, a partir de uma abordagem do topo para a base, mostrando este slide. Mostra o ecossistema da segurança nacional. E eu vou começar pelo lado direito, podem ver em inglês, end state, é o estado de finalidade. Essa é a realização do interesse nacional, é a visão realizada de uma situação de com uma situação segura e estabilidade, nós podemos desenvolver a parte econômica. Isso elucida o preâmbulo à Constituição, às Constituições, na verdade, e a definição de valores, princípios e a proteção da soberania. O interesse nacional é uma ferramenta que faz compreender os objetivos e metas que o país deseja prosseguir com interesse nacional, em prol da população e a letra da Constituição. Esse interesse do Estado é conhecido como o interesse nacional. Por isso, a Estratégia de Segurança Nacional promove tudo isto e protege os seus interesses. A questão torna-se então: qual é o fim destes interesses? Isso leva-me aos desafios da utilização de recursos em África hoje e a segunda questão que mostra que é que constitui o centro de gravidade destes desafios, a gestão dos recursos de segurança. Vamos passar para outro slide. A ordem da projeção dos slides, dos diapositivos. Então, eu descrevi o interesse nacional e o campo que é o centro de gravidade. E também temos a justiça social como o centro de tudo isto no continente africano. E porque é isso importante entre os desafios? Então, vamos falar mais sobre isso durante as perguntas e respostas. O Dr. Assis, como mencionou, o principal problema hoje é a falta de conhecimento sobre estruturas, sistemas, processos e a construção de planos nacionais, mas há inadequacidade e nós podemos, dentro da liderança dos países, examinar a questão da corrupção, inclusive a nível do orçamento. E vence situações dessas todos os dias. Não é só os governos em África, mas os gastos também elevados do governo e a expansão da juventude, a explosão populacional devido e também ao desemprego e vocês, como líderes, dentro de 15 anos, vão tomar decisões sobre estes recursos
tem um grande desafio em frente, como desenvolver uma cultura que inculque valores de integridade e positividade e fazer aquilo que está certo e seguir a Constituição, o que é um direito na Constituição. Trata-se de uma questão de profissionalidade e em que a impunidade seja punida. Há 6 mil milhões de dólares que todos os anos são mal utilizados ou desaparecem. Isso não se passa só no Quênia, em toda a África. A sua capacidade de resolver os problemas nacionais da maneira certa, de acordo com a Constituição, é o que deve ser feito. A justiça social e os desafios, não é que nós não saibamos o que devemos fazer, mas evitar fazer aquilo que está errado. Esse é o principal problema, na minha opinião. É o desafio que nós temos. Agora, voltando aos meios, os meios que são o nosso enfoque nesta sessão. Doutora Assis, já abordou algumas destas questões, mas a maneira como ele definiu os meios mostram que a capacidade dos governos é importante de produzir bens e serviços é importante. Uma população de qualidade que aplique os valores nacionais, ter conhecimento capital, como utilizar os recursos, etc. E o mais importante, o nosso enfoque é na utilização dos recursos, incluindo material de guerra, material, e planos, programas e orçamento. Um bem é o tempo, que é necessário para realizar as coisas. Esse é um dos pontos fracos, particularmente quanto aos orçamentos militares. Normalmente não há um tempo de antecedência, um prazo de antecedência para isso e para comprar equipamento no estrangeiro. Por vezes, uma encomenda leva 11 meses a ser entregue. Então, o tempo, visto como meio, porque isso também tem a ver com a tributação e don't leave that why you should you go back to the scope. Vamos voltar ao outro slide. Muito bem. Então, vemos aqui a linha de atividades. Temos a dignidade humana, que é de importância crítica. Esse é o desafio principal e é a finalidade. Depois, a governação política também constitui meios, podem. E a governação econômica é outros meio. E quanto aos recursos e aos orçamentos, eu dou um exemplo de eles serem o centro de gravidade. O principal desafio. Os principais desafios em África são econômicos e políticos. Isso, problemas socioeconômicos e políticos. Podemos
viver 100 anos e assistir a isso. Os meios para resolver esses, a qualidade do som é muito má, o intérprete assinala isso. A conexão, um problema de conexão. The sound part. The economic, an economic problem must be solved by an economic. Os problemas económicos têm que ser resolvidos por meio de canais económicos. É preciso haver uma visão daquilo que o país pretende tornar-se, um país desenvolvido. Os problemas devem ser resolvidos economicamente, com governação. Tem que haver um esforço principal e o apoio a esses esforços. Por isso, os meios económicos, em termos do setor privado e da sociedade civil, são importantes por causa da mobilização que leva a isso. Com os meios vamos ter produção e a sociedade civil vai consciencializar a população. É de importância crítica. Orquestração. Desculpa, a administração, a governação da administração. A governação inclui a administração e organização destes quatro meios. Isso leva a uma sinergia que leva ao end state, ao estado final. Há um fator de implementação que é a chave, é o orçamento. É crucial. Neste momento, nos Estados Unidos, eu vejo o presidente que entrou em contacto com o chefe da oposição para chegarem a um acordo. E a participação do público e da sociedade civil também são de importância crítica. Esta é a sequência, a segurança que vai produzir os bens. Temos que ter atenção também à injustiça social e é necessário ultrapassar os desafios que se apresentam e a combater a corrupção e a execução, a aplicação de tudo isto. Agora podemos passar para o próximo slide. Aqui mostramos os sistemas e abordagens. Podemos integrar aqui a polícia também, mas os mesmos chefes de Estado, hoje, as principais questões do ponto de vista da segurança é a manutenção da paz, há questões acerca da segurança humana para o centro de gravidade. Temos que conquistar os corações e as mentes e temos que examinar a situação nas várias regiões e num determinado país. Mas quer se trate de imigração ou de polícia,
do sistema judiciário. Todos nós estamos dentro de um comando, um centro de comando, com a componente marítima, aérea e terrestre. E é dessa forma que temos que planear. Já que estamos a falar de meios, as três componentes, terrestre, aérea e marítima, e outros componentes também vão ter importância durante o processo de planeamento dentro do comando conjunto. E os meios vão ser planeados pela parte da logística, pelos responsáveis da logística. Contudo, mesmo na primeira linha, o presidente e o conselheiro de segurança, conselheiro de economia, esses conselheiros vão estar nesse espaço de governação para fins dessa orquestração. Os meios orçamentais e os meios em terra, em ar e no espaço e a comunicação estarão dentro desse quadro. Agora, falando dos sistemas e das abordagens, antes disso, vou assinalar os órgãos e as estruturas que têm que assegurar que os meios e recursos sejam integrados no orçamento. Quais são as estruturas? Bem, os orçamento e os é aprovado pelo Parlamento, e isso inclui a lei da gestão dos meios públicos e tomando como modelo o sistema francês, nós aplicamos a nossa jurisprudência que herdamos da era colonial. Temos 7 leis ou estatutárias e a Constituição. Então, essa lei da gestão dos fundos públicos e os de contratos públicos. E hoje temos os condados a nível local e também são apresentam um processo de orçamentação, tudo organizado pela lei, que assegura que as políticas governamentais estão harmonizadas com os meios públicos, tendo a lei, os estatutos, as leis estatutárias. Se não seguir tudo isso, se evadir esse ciclo, então tudo isso deve ser orientado pelo Parlamento. O Parlamento tem que apoiar as propostas. E esse é o desafio. É para aí que vão que os milhares ou os milhões
os milhares de milhões desaparecem. Ninguém está a tentar reparar. Isso, então, os princípios sobre como realizar isso. A minha irmã, que é outra palestrante, vai falar mais sobre o assunto. No próximo slide, eu vou explicar um pouco. Aí, à direita. A cooperação estratégica e tática passa pelos níveis, os níveis de comando estratégico. O que eu descrevi é a abordagem do topo para a base. O orçamento harmonizado com interesses nacionais. E quanto à abordagem por equipas, tem a ver com encontrar, definir as prioridades. E depois segue-se a abordagem múltipla. O Dr. Aziz explicou isso muito bem, as oportunidades e os custos e os resultados. Há 7 anos, um dos problemas que surgiram no Quênia, por causa da marginalização, tivemos problemas com roubo de gado e que também estavam ligados à segurança interna. Mas nas áreas áridas e semi-áridas, com a falta de água, as situações agravaram-se. Os conflitos começaram com a falta de água e essa é uma área de desenvolvimento e de criação de gado com exigência de infraestruturas. Os bois e vacas foram afetados, esse gado. E a cada 5, 10 a 15 quilômetros, vimos os problemas que surgiram nessa área agrícola. E tivemos que fazer alguma coisa. Pusemos de lado, e estou a falar dos custos e prioridades, pusemos de lado o nosso desenvolvimento e isto é, a verba que tínhamos para o desenvolvimento e a parte militar. Bem, as pessoas começaram a construir. Utilizamos um batalhão para a construção de infraestruturas. Nós, então, adquirimos os bulldozers, as lagartas e vários equipamentos, porque se tratava de um problema operacional. Porque tínhamos que conquistar o coração e a mente das pessoas, porque eles precisavam de água. E nós escavamos 500 e tal quilômetros de estradas. O problema é que foi uma coisa que precisava de sustentabilidade e que precisava do recurso a vários ministérios, onde não há água, não há vida. Então, a sustentabilidade era importante. Quanto ao que o Dr. Assis disse, as oportunidades que surgiram requereram uma abordagem de equipa e resultados. O resultado é a resolução dos problemas socioeconómicos que mostram a importância da segurança interna. Então,
Ministério dos Recursos Hídricos ou dos alimentos, da alimentação, etc., tiveram um contributo importante. Então, esse é o sistema de uma abordagem múltipla. O sistema não deve apenas criar, mas permitir a responsabilização e a participação das populações a todos os níveis de comando e de liderança. Devem assegurar-se de que têm a participação do povo, porque se trata do dinheiro do povo. Temos que ser responsáveis. A minha irmã vai falar mais sobre os princípios e destas práticas. Muito obrigada.